vocês? Eu espero que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E hoje a resenha é desse Cleansing Oil da Miss Larry. Antes, gente, eu vou dar um parecer aqui, tá? Eu já usei de Cleansing Oil o Cleansing Serum da Bioré e o Cleansing Oil da Bioré. Tô colocando aqui na tela pra vocês esse roxinho. E assim, até o momento, é o meu favorito, tá? Cleansing Oil Miss Larry, enriquecido com extrato de girassol e semente de uva. Livre de petrolato, parabeno, toque seco, fórmula vegana. São 100 ml e aqui fala que o modo de usar é colocar uma pequena quantidade de Cleansing Oil na mão e espalhar. Em seguida, aplicar sobre a pele do rosto e com movimentos circulares espalhar o produto. Enxaguar com água até completa a remoção do mesmo, tá? Tem a composição dele passando na tela aí pra vocês, né? Que fala que remove as impurezas, sem prejudicar a hidratação natural da pele, mantém o equilíbrio, limpa, hidrata, evitando o efeito rebote. Lembrando que efeito rebote não existe, gente, tá? É mito, tem estudos que comprovam que o efeito rebote não existe. Eu, Denise, aprendi na faculdade de estética e cosmética, minha professora ensinando o efeito rebote, tá? Mas eu posso pesquisar. Quem quiser saber mais a fundo, me chama na DM do Instagram. Eu posso procurar os artigos e mandar pra vocês, tá? Mas tem médicos nomeados no mercado que falam que não existe. Que tem estudos que falam que o efeito rebote é mito. A embalagem é de pump, embalagem boa, né? Os dizeres tá no plástico transparente, vem um pouco mal colado. Mas, gente, custou 10 reais. 10 reaisinhos, tá? Já quero deixar o alerta que não é a primeira vez que eu uso, tá? Já usei duas vezes antes de fazer esse vídeo, porque tava muito curiosa. Vamos aplicar na mão, ó. Vou aplicar aqui no... Ele vem com uma trava, né? Então você pode tanto travar e destravar pra não vazar na bolsa. Olha, ele é bem líquido, gente. Tá vendo? Espirrando? Ó, ele é muito líquido. Eu tô com medo de cair no meu computador. Vocês podem ver, gente, a textura dele. Vamos lá, aplicando no rosto, aí já consegue ver que a maquiagem tá saindo, tá derretendo, tá, gente? Ele tem um cheirinho bom e ele não arde os olhos, o que é maravilhoso. Ó, tamo removendo, né, galera? Como escorreu um pouco no meu braço, eu vou usar um pouquinho mais pra remover aqui da testa. O Cleansing Oil, gente, você aplica com a mão e o rosto seco, tá? Não pode umedecer a mão e nem molhar o rosto, porque o Cleansing Oil tem a função de derreter a maquiagem e quando a gente lavar com água, emulsificar, né? Emulsificar, que fala? E derreter a maquiagem e a maquiagem sair na água como se fosse um leite, gente. Sai um... Como eu já falei pra vocês, eu já usei o Cleansing Oil da Bioré e até o momento é o meu favorito. Por quê? Porque ele é perfeito. Além de derreter a maquiagem, ele também ajuda a derreter os cravinhos do nariz, tá? Eu senti isso com o da Bioré. Com esse daqui... já não posso dizer o mesmo e vocês vão ver o porquê daqui a pouco. Ó, quando você remove a maquiagem, gente, com Cleansing Oil, é melhor, porque você vai fazendo movimentos que vai, além de, né, não ficar com atrito, com algodão, porque quando você passa demaquilante, água micelar, lencinho, você fica esfregando o lencinho no rosto. Com Cleansing Oil, você não precisa, você vai fazendo movimentos leves com a mão, lógico, né, movimento leve, e vai derretendo toda a make e depois você vai enxagar na água. Denise, é assim, aplicou e já tirou? Não, gente, você tem que fazer uma massagem legal pra remover bem do seu rosto, tá bom? Ó, você vai fazendo uns movimentos circulares pra derreter bem, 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 bem a sua maquiagem. Se fosse o Cleansing Oil da Bioré, assim que eu espirrasse, já ia começar a derreter a maquiagem, sair o branco, né? Virar um leite e sair a maquiagem.
E esse eu vou mostrar pra vocês como a água cai, gente. A água não se mistura com óleo. O óleo não emulsiona, né? Que fala, ele não derrete, gente, não sai. Fica um bagulho oleoso, tá? Não vou conseguir mostrar pra vocês com o borrifador, então vou lá no banheiro pra gravar pra vocês verem, gente, como é desesperador, porque não derrete, fica o óleo, parece que eu peguei o óleo de cozinha, apliquei no meu rosto. Gente, vamos tirar essa palhaçada, vou tentar mostrar aqui pra vocês, tá? Olha, gente, eu vim aqui na claridade do dia pra mostrar pra vocês como não sai, ó. Ó, vocês conseguem ver, gente? Forma uma crosta branca muito horrível. Não derrete. A mão fica oleosa, o rosto. Aí pra tirar esse aspecto oleoso, você tem que passar um sabonete pra retirar tudo. Mas olha, não emulsifica. Tá? Então, pra quê? Eu fico revoltada, gente. Pera aí. Vou tirar isso daqui do meu rosto que tá me dando agonia. Gente, vou assustar vocês, tá? Minha pele tá com algumas acnes aqui. E vai ser assim mesmo. Vou terminar o vídeo com o rosto limpo. E por que que eu detestei, gente? Detestei porque ele simplesmente não cumpre o papel de cleansing oil, tá? Se fosse pra só derreter a maquiagem, eu tacava um óleo de coco. Gente, eu não sou a favor de usar óleo de coco pra remover a maquiagem, mas eu sei que tem gente que gosta, gente que usa, mas eu particularmente não gosto. E o papel do cleansing oil é remover, derreter a maquiagem e na hora que você lavar, a maquiagem sair. Não deixar você com uma pele oleosa, gente, não sai, vocês viram. Com uma camada de gordura, não emulsiona na água, emulsifiona, não derrete na água. Muito diferente do cleansing oil da Bioré e de outros cleansing oils no mercado, tá? Você jogou água, ele começa a derreter e o rosto fica sequinho. Aqui, gente, eu tive que usar um sabonete, tá bom? Eu tive que aplicar um sabonete no meu rosto pra ficar limpo e olha lá que ainda não ficou 100%. Com o cleansing oil da Bioré, eu já fazia dupla limpeza, vocês sabem aqui que acompanha toda a playlist de rotina com a pele, cuidados com a pele, diária do Roacutan, sabe que o cleansing oil foi uma ótima opção, ainda mais quando eu tava com muitas espinhas no tratamento do Roacutan, justamente por não conseguir ficar fazendo atrito no rosto, passando demaquilante. Então, o cleansing oil me ajudou muito nessa época do Roacutan, eu amo. Preciso comprar de novo o meu cleansing da Bioré. E esse daqui, gente, sério, que decepção, né? Eu já não esperava muito mesmo, mas tipo, o preço, tá? R$10, o da Bioré é R$65, R$68, então se esse daqui derretesse na hora que entra em contato com a água, eu ficaria muito contente. E o pior, gente, é que tem muita gente hoje em dia que tem preconceito ainda com o cleansing oil por conta de produtos desse tipo. Por quê? Porque eles não fazem a função, tá? Que promete o produto, que é típico do produto, e muita gente acha que vai deixar o rosto oleoso. Ah, eu tenho pele oleosa, Denise, eu não posso usar cleansing oil. Não, amado, você pode usar cleansing oil sim, porque o verdadeiro cleansing oil derrete no rosto. Eu nunca usei, mas tem outros cleansing oils da Candice Berenice, que eu ouvi que é muito bom. Também tem o da Visela, que eu não usei ainda. Tem o da Salve, que tem gente que fala que arde o olho, tem gente que fala que não. Isso é muito, assim, relativo de pessoa pra pessoa. E esse daqui da Miss Larry, infelizmente, tá reprovado, gente. Fazia tempo que não tinha uma resenha de um produto ruim. E esse produto veio pra quebrar essa linha de resenhas boas que a gente tem tido aqui no canal. Tá? A questão de ser vegano, muito legal, super apoio as outras formas. Mas enxaguar com água até completa a remoção do mesmo. Gente, você vai ter que esfolar sua pele no asfalto, porque o óleo não vai sair do seu rosto, tá? Não é a primeira vez que eu testei. Também falei, será que eu tô usando de forma errada? Procurei outras resenhas em blogs e falaram as mesmas coisas.
Então, assim, decepção, gente. Vamos dar um selinho negativo para esse produto, infelizmente. Mas aí já fica uma dica para você não gastar o seu precioso dinheiro com esse produto aqui. Mas valeu a experiência. Não sei como que eu vou usar ele, se eu vou ficar usando para derreter e depois passar um sabonete. Mas confesso que eu tenho preguiça, sabe, gente, de ficar fazendo essas coisas. Ai, Denise, mas assim, se o Cleansing Oil da Bioré, você também faz dupla limpeza, passa o sabonete depois, o que custa passar um sabonete depois desse? Gente, a real é que assim, você tira o Cleansing Oil da Bioré, a pele já fica limpa. Aí você lava com outro sabonete específico pro seu rosto, só para a pele ficar mais limpa, para penetrar melhor os produtos. Agora, esse daqui fica muito oleoso. Aí ele não sai. Aí eu uso outro produto para remover ele. E mesmo assim, parece que a pele ainda não tá 100%. Então, o que eu falo para vocês é que ele não cumpre o básico, gente, que é a função de um cleansing oil. Então, assim, não gostei mesmo, mas, né? Comentem a opinião de vocês, se vocês já usaram, o que vocês acharam. E é isso, um beijão, fiquem com o papai do céu, até o próximo vídeo. E, gente, isso daqui na minha mão é de cidrose, tá? Não fiquem preocupados, se alguém for ficar preocupado. E é isso, então, beijão, até a próxima e fui.